Vamos almoçar fora? É, sério? Mas eu nunca saí de casa. Mas agora a gente é net. Tem net até fora de casa. Dá pra ver você no tablet, assistir no celular. Vamos? Assim? Eu nem tenho roupa. Você é peludo. Então tá. E eu posso ir na cadeirinha. Pode. Eu vou almoçar fora. Eu vou na cadeirinha. A net ganhou pernas. Assista a Net Now onde você estiver. Net HD com Now a partir de R$ 59,90 ao mês. Assine já.